Minha querida filha, a felicidade do meu filho e dos meus povos está assegurada, porque sei que terá um dia como rainha. Senhor de muitos. Uma boa filha. E que não poderá deixar de ser uma boa mãe. Fico emocionada com a sua confiança em minha pessoa. Meu pai. Vamos.